tenho que ficar isolado nessa ilha? Por causa do coronavírus. Coronavírus, coronavírus, nhé, nhé, nhé. Todo mundo fala, mas ninguém explica direito o que é. Coronavírus é um micro-organismo que parece um ouriço do mar. E ele é tão pequeno, tão pequeno, tão pequeno, que ninguém vê. Mas quando ele entra no organismo, ele causa uma doença chamada Covid-19. É? Algumas pessoas não sentem nada. Elas não têm febre, nem tosse e às vezes nem percebem que ficaram doentes. Mas para algumas pessoas, principalmente os velhinhos, ele pode causar uma doença muito grave. E como as pessoas pegam essa doença? Esse vírus se espalha através de pequenas gotículas de tosse ou do espirro. E como ele pode ficar vivo durante algum tempo fora do organismo humano, as mãos podem se contaminar ao tocar em objetos onde eles estão presentes. E agora? Os cientistas ainda estão pesquisando remédios e vacinas para curar os doentes. Mas eles descobriram que coisas muito simples podem ajudar a salvar o mundo. Quanto menos as pessoas tiverem contato umas com as outras, mais difícil o vírus se espalhar. Portanto, no mundo inteiro, as pessoas estão ficando em suas casas. Ah, tá. O sabão é uma poderosa arma contra o vírus. Então é importante sempre lavar bem as mãos e, principalmente, evitar tocar os olhos, nariz e boca com as mãos sujas. E se você estiver espirrando ou tossindo, lembre-se de cobrir a boca com seu cotovelo ou usar lenços de papel que devem ser jogados fora em seguida. Essas são algumas medidas que ajudam a evitar que o vírus se espalhe. Ufa! É importante pensar que nem todo mundo pode parar. Tem gente que continua se expondo no combate ao vírus. Além de médicos e enfermeiros, lixeiros, entregadores, motoristas de ônibus, funcionários dos supermercados, farmácia, feirantes, enfim, um mundo de gente não parou para que você possa ficar em casa. Entendi. Vamos brincar de pirata? A saúde do mundo depende de todos nós. Quanto menos gente precisar dos hospitais, melhor. Vamos cuidar de nós e cuidar dos outros. Cada um fazendo a sua parte para um mundo melhor.